E ele parte para cima de Soneca. E Soneca tem umas brincadeirazinhas meia boba, ó. Soneca, brincar direito, é criança. Então, no começo, o Soneca vinha para cima querendo pegar ele mesmo, machucar. E nós então tiramos e passamos a deixar o Loki, né, que é o nosso gatinho, o nome dele é Loki, deixar ele do lado de fora com a caminha, bem confortável, quentinho, e o Soneca como já fica dentro de casa. Os gatos são assim, não paga luz, não paga água, não paga nada e é dono do terreno.